Como aqui para mais um vídeo. E hoje, galera, nós estamos aqui para mais um vídeo incrível de Naruto Prova para vocês, tá? Hoje é o último episódio da nossa série, meus queridos. Finalmente, né? A gente vai completar tudo isso, a gente vai finalizar todas essas missões e vamos concluir aqui a nossa prova, mano. Foram 20 provas aí incríveis que a gente conseguiu concluir e, felizmente, tudo deu certo, né, mano? Hoje a gente precisa, de fato, aí, né, finalizar uma das últimas missões, que é derrotar um dos Kages, todos os Kages, né, atuais Kages, e eu preciso ir atrás do atual Mizukage, mano. O problema é que eu não encontrei ele, mas eu acho que Noazinho sabe onde é que tá, entendeu? Então vou ver com o Noazinho. A outra missão é a gente meio que juntar 9 packs de dinheiro. Deixa eu ver, mano, se eu já tenho os 9 packs, porque eu já tinha juntado uma quantidade top, mano, de dinheiro aí e tal, né? Então, ó, aqui a gente vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Já tem os 9 packs! Ah, não, isso aqui não é um pack, isso aqui é 41. Nossa, vou ter que ir atrás. Vamos lá, então, meus queridos. Vamos completar essa última missão. Graças a Deus. Vou pegar aqui da Hinata, né, que a gente meio que consegue poderes aí excepcionais, ó. E congelaram a menina, gente. Olha isso. Congelaram ela. Quem foi que congelou ela? Usaram juntos aí pra congelar e tal. Pronto, já derrotei ela, é só voltar pra lá. Né? Muito fácil, muito simples, né? Com o faraó aí, né? Tá mandando o negócio, né? Deixa eu ver quanto dinheiro eu fiquei. 40 mais 40. A gente pode voltar pra lá, né, meus queridos? E completar aqui a nossa missão, que é finalizar com 9 packs. 9 packs e 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 packs de dinheiro. Que é isso, hein, meu povo? Conseguimos concluir aqui a penúltima missão. A outra a gente vai ter que derrotar os Kages, né? A parada, mano, é que eu tenho mais TP aqui pra usar, só que eu não sei se vai ser muito importante pra gente, né? A gente meio que já tá no fim da série, mas eu acho que eu vou aumentar aí, deixa eu ver, minha vida, né? Vou aumentar a vida aqui. Deixa eu ver quanto dá pra aumentar. 500 aqui, acho que tá de bom o Dex e tal, né? E aqui a gente aumenta aí o nosso dano, né? Pelo amor de Deus, galera, pelo amor de Deus. Mano, conseguimos concluir bastante coisa, velho. Deu certo da gente concluir bastante coisa. Então deixa eu ver aqui, ó. Matar ela, que daí eu já ganho mais um dinheirinho, tá ligado? É uma missão que eu deveria ter concluído antes, né? Mas olha, como cada dia que passa a gente pode completar a missão de novo, né? Eu vim aqui no Minato, na Mikaze, e aí eu pego a missão com ele. Eu venho aqui, devolvo pra ele e ganho mais dinheiro aqui, mano. Mais 40 de dinheiro. Muito bom, muito bom, muito bom. Mano, eu preciso ver com o Noazinho. Noazinho? Vou mandar pra ele. Vamos ver se ele sabe aonde tá esse bicho, né, mano? Esse bicho não, esse... esse... Ai, meu Deus do céu. Esse Kage, né, mano? Que é o Mizukage. E o Nono me responde. O Nono nem tá no server. Nossa, ele tava no server até agora há pouco. Vou ter que chamar ele. Vou ter que chamar ele aqui, mano. Eu vou mandar uma mensagem no WhatsApp pra ele falando assim, aí, mano. Você não vai me ajudar? Deixa eu pegar a missão aqui com o Haku. Pegar já um TPzinho com ele, tá ligado? Aí, ó. Só arregaçar ele, rebentei. Pronto. Tudo lindo, tudo maravilhoso. Só tem que pegar a missão de volta com ele, né, velho? Que vai demorar pra ele respawnar. Deu aguenta 20 segundos pra respawnar. Deixa eu ver. Noazinho não voltou, mano. Eu precisava dele pra saber onde é que tá esse cara. Ferrou tudo. Mas é o seguinte, galera. Vou mandar mensagem pra ele aqui no WhatsApp nesse exato momento. Vou falar pra ele. Noazinho, cadê tu? Cadê tu, Noazinho? Vamos lá. Noah. Eu vou mandar um áudio aqui. Vai, WhatsApp, WhatsApp. Vai, ó. Noazinho, cadê você? Eu preciso da sua ajuda. Estou aqui necessitado, entendeu? E eu vou precisar que você me fale aí onde tá o Kage lá. O Kazekage. Não, Mizukage. Entra aí, entra aí, entra aí. Vamos ver se ele vai entrar, meus queridos. Já mandei o áudio pra ele aqui daquele jeito. E aí eu vou pegar aqui e completar minha missão, porque eu já pego mais um TP, que não é nada TP. 17 não dá pra nada, gente. Não dá pra nada. Cara, cadê a base do Luiz que eu destruí? Onde eu destruí aqui a base do Luiz, galera? Olha isso, mano. Foi aqui? Não, acho que não foi aqui, mano. Será que foi? Foi ali, ó. Foi ali, ó. E pra acabar de amargar, gente, ó, vamos lá. Vamos soltar um Tengai Shisei aqui, ó. Pim! Soltei o Tengai Shisei.
Soltei o DHC e tá vindo, misericórdia, socorro, rocoso. Mano, último dia de série, velho, e eu quero saber de vocês o que, que vocês acharam da série, né? Não é o Naruto Guerra da Vida, né, que nem, tipo, Naruto Guerra a gente é outra coisa, mais bem trabalhado e essas coisas todas, né? Mas foi uma série até que bem interessante, né, que a gente teve que concluir objetivos, teve um naipe diferenciado, né? Não teve tanta competitividade, porque ultimamente tá meio difícil juntar toda a galera, mano. Então, quando tá difícil juntar a galera, é meio complicado de fazer série em conjunto, né? Alguns mais pra lá, outros mais pra cá, acho que vocês percebem as coisas, vocês veem, né? Então, tipo, acaba sendo difícil juntar todo mundo pra fazer essas séries mais competitivas, né? Então, se o Covarano traz isso, é porque não dá pra juntar todo mundo, entendeu? Tem momentos que dá, tem momentos que não dá. É um pouquinho complicado, né? Mas se tudo der certo, quem sabe, ano que vem aí vem Naruto Guerra 4, mano, quem sabe, se tudo der certo, tá? Vamos torcendo aí, vamos torcendo, velho. Noazinho não entrou ainda, mano. Eu vou dar aquele leve corte, vou esperar ele entrar, porque não tem como ficar caçando, mano. Eu já procurei esse cara em tudo quanto é canto. E nada, não encontro esse cara. Não encontro, galera, esse Mizukage. Vou esperar ele vir aqui, assim que ele entrar, eu converso com ele. Olha isso aqui, eu vou destruir também, ó. Vamos fazer assim, ó. Não, aqui é perto do spawn, não vou destruir, não. Vai fazer mal alvoroço, pelo amor de Deus. Enfim, meus queridos, vamos lá. Aí, gente, consegui contatar o Noazinho aqui. Noazinho falou que vai entrar pra me ajudar a encontrar esse cara aí, que ele sabe onde é que tá, mano. E aí, Noazinho, onde é que tá? Já até matei ele, filho. Não é tão difícil, não. Já, né? Difícil não vai ser, tá ligado? Que a gente tá muito forte, mano. Tá perto, pô. Tá perto. É só 1000 metros daqui. Ah, caramba! É só seguir reto aqui, é isso? É. Pra cá, ó. Ele tá pra cá, esse Shoujuro. É Shoujuro, né, o nome dele? É, eu te juro que eu tô com raiva dele já. te juro que eu tô com... Nossa, eu tô muito bravo. Mano, esse cara aí foi um cara que ninguém encontrou aqui no server, velho. Todo mundo tá deixando ele pra fazer no último dia, porque ou encontrou, o resto tudo foi lá e encontrou também. Tá ligado? Então, vamos que vamos. O problema é que o Du é muito lerdo. Você não tem o teleporte do Rinnegan, não? Do Sharingan, sei lá? Tenho. Usa então, né, meu querido? Que daí você vai... Tá com pré... Essa é a intenção, meu filho, aí, ó. A intenção vai ficar um cocô, né? Porque andando aqui, é você lerdo. Aí, vai. Dá licença, nem corre direito, ó. Sabe nem voar, bate asa aí, meu filho, vai. Eu não preciso bater asa pra voar, não, seu trouxa. Agora só seguir reto, cara. Se você seguir reto, você vai achar ele. Tá na ilhazinha aí, ó. Encontrei! Finalmente eu vou completar essa missão, galera. Finalmente. Agora eu ativo meu Sharingan aqui. E rebento ele na porrada, olha só. Vai ser fácil, não, matar ele. Pulei sem querer. Mas pulei aqui. O problema é que eu dou só 6 mil de dano. Eu tenho que dar uns críticos aqui. Pronto, acabou. Morri, matei, ganhei, completei mais uma missão. E a última missão, meus queridos. Finalmente com o faraó, completou tudo aqui, ó. Nossa, Noa. Agora eu tô um nojo, porque eu... sou o ninja que completei a missão inteira. E aí, você completou tudo já? Já. Aí pensei que eu fui o primeiro, que raiva. Já completei tudo. Nossa, não gostei disso aí, não. Mas, galera, concluímos, mano, concluímos. Eu acho que a gente pode finalizar aqui brigando com o Noah. Vamos não brigar? Vai, eu tenho 8 portões agora, tá? Eu sei que você tá pelão. Eu não preciso disso não, seu trouxa. Tem 8 portões, dá licença. Você vai tomar dano, besta, com esses 8 portões aí. Tomei, pai. Oxi. Vai, ah, cadê você? Cadê você? Deixa eu ver se eu ganhei algum... mano, não ganhei quase nada do TP. Olha isso, mano. Ganhei só 50 mil. Só 50 mil que ganhei. Nossa, que horrível. Eu tô no Shoujuro. Você tá... Dá TP. Dá TP em mim. Cadê? Vai, meu Deus do céu, que lerdeza. Vai, Noah. Tá. Está pronto, meu querido. Estamos, capitão! Eu não vi direito. Se eu usar aquele seu jutsuzinho apelãozinho, você não sabe jogar sem ele, tá? Ok, Noazinho? Uhum. Tá, vamos lá. Está pronto? Vai, vai. 3, 2, 1 e... valendo! Começou a tomar dano já? Não, conversa comigo. Não! Ai, comecei a tomar dano. Ai, meu Deus do céu. Você também começou a tomar dano? Eu comecei também.
Eita, velho, que bagulho louco aqui. Bagulho louco, mano. O Noah, mano, ele concentra tanto que ele nem fala com a gente. O Noah tá aí, o Noah não fala nem nada. Não fala nada, não. Ele tranca tudo ali, o negócio. Decebeço, menino. Ah, Noah, você sabe que eu sou imperador, né, Noah? 8 portões e ainda não conseguiu vencer eu, Noah. Assim, que pena. Vou vencer antes. Ah, antes, quando eu estava fraco. Quando eu fico forte, ninguém vence, meu querido. Mano, se eu pegasse 8 portões e o Força 5, mano, eu estaria muito bolado. É porque eu não preciso disso, gente. É muito, muito gratificante você vencer todos esses meninos que usam Força 5. Você mostrou lá pra galera que a gente nem precisou de Força 5 pra ganhar dele. Exatamente, exatamente. Mano, é muito gratificante a gente não utilizar a Força 5 pra vencer os moleques, tá ligado? É muito gratificante. E olha, Noah, detalhe. Ah, não, tava ativado sim. Eu pensei que não tava ativado minha resistência. O quê? Minha resistência, pelo amor de Deus. Mano, já pensou se não tivesse ativado minha resistência? Meu Deus do céu. Mas, mano, os moleques tudo com Força 5. O Johnny vai atrás de 8 portões, não conseguiu do mesmo jeito. Tadinho do Johnny, né? O Johnny tenta toda vez. Não, mas o Johnny... Nossa, o Johnny foi uma derrota, porque... Não, o Johnny, ele foi atrás de tudo. Ele pegou tudo que podia, tudo que dava, ele pegou. Tudo que dava, tudo. Mesmo assim, ainda não deu certo. Aí ele coloca a culpa. Ai, é que eu não sou o Tira, é que eu não sou o Ryuga. Não tem nada a ver, meus queridos. Se você souber usar o jogo, o mod certinho, mano, você consegue fazer e dar dano pra caramba, velho. Isso aqui é coisa pra quem é inteligente, mano. Mas, bom, consegui aqui. Eu diria aí, né, que eu e Noazinho somos os mais fortes do servidor, né? Foi a gente que levou a parada, ninguém conseguiu lutar contra a gente. Vocês viram lá, até no torneio. É questão de segundos pros meninos morrer pra gente, né? E é assim mesmo, né? Porque a gente é muito forte. A gente dá um tapinha, pum, já morreu, já vai embora, assim, usa a vida e tal. Nossa, maravilhoso, seu Tira, adorei. Nem é seu Tira a parada. A parada é... Não, nem é seu Tira, mas como o Tira, eu consegui tancar o negócio, entendeu? Então, mas... Antes, como não o Tira, eu nem tancava o negócio, porque... Mas teve um que você foi o Tira e não tancou do mesmo jeito, não é? Foi? Foi, Naruto Guerra 3. Não, no 3 foi Ryuga. Mas Ryuga é que tanca, se você não tankou como Ryuga, como é que você tankou como Tira? Enfim, né, enfim. Engraçado também que o seu Susanoo era verde, por que agora tá azul? Porque eu fiz a fusão dele com a Matatabi, sabia? Foi mesmo? Foi. Nunca vi isso na minha vida, mas tudo bem. Meus queridos, queria falar pra vocês que este vídeo vai ficando por aqui. E eu espero de verdade que todos vocês tenham gostado, tá? Quem gostou, deixa like, se inscreve no canal, ativa o sininho, mano. E esse daqui é o fim da nossa série de Naruto Prova, mano. Se a gente for fazer outro, vai ser mais bem estruturado. Vamos escolher melhor as pessoas pra dar a série dar certo, pra girar, pra rodar. O negócio é louco, galera. A gente precisa aí de pessoas mais competentes pra fazer série, né? Só tá um pouquinho complicado ultimamente, né? Mas, mano, é por isso que eu digo pra vocês. Algumas séries não saem porque realmente a gente precisa juntar grande quantidade de pessoas. E tá difícil ultimamente a gente juntar todo mundo, tá ligado? É meio complicado, né? Cada um tem suas coisas pra fazer, cada um tem seus objetivos, cada um tem suas prioridades. Então acaba sendo um pouquinho difícil da gente juntar todo mundo. Mas eu prometo que se tudo der certo, ano que vem a gente faz aí o Naruto Guerra 4 pra vocês. Topper, são zica no vale, jeito que vocês curtem, fechou? Vamos a Tumba! Faraó campeão voltará pra Tumba. Valeu, falou, e eu fui!